pergunta que eu faço, pastor, assim, já teve outro dia, até esse tema foi abordado por alguns vídeos que circularam na internet, onde a Igreja Adventista foi considerada uma seita. Mas aqui o fato não é nem a Igreja Adventista, são os guardadores do sábado, né? Uhum. Então, já que existem judeus, e aí talvez existiriam os outros que seriam seitas, né? Então, os que guardam o sábado são uma seita? Como que a gente pode, pastor, assim, abordar esse tema da seita e da guarda do sábado? Esse é um tema muito interessante que volta e meia ele volta, né, nas redes sociais, no cenário religioso, e os adventistas e outros são tratados como seita. A primeira coisa que a gente deveria dizer, Denison, é que a expressão seita, ela está na Bíblia, e que os primeiros cristãos foram chamados de sectários. Eu até separei os textos aqui. Não vou lê-los agora para a gente ganhar tempo, mas em Atos 24, 14, em Atos 28, 22, você tem aqui os primeiros cristãos judeus considerados como uma seita. Por quê? Porque eles estavam crendo de forma diferente daquilo que as pessoas criam. E esse é o conceito, às vezes, de seita, né? É porque creem naquilo que poucos creem. Isso até parece que quer forçar o cristianismo a ser uníssono em tudo aquilo que crê. Se nós usarmos a Bíblia como única regra de fé e prática, é nisso que nós chegaríamos de fato. Os adventistas são enquadrados como uma seita por dois motivos principais. O primeiro deles é porque nós temos algumas doutrinas que nos são distintivas, que outras religiões não pregam e nem abraçaram. Esse é é o primeiro motivo. Eu posso mencionar aqui o sábado, por exemplo, a crença no ministério bifásico de Cristo no santuário, como atuando no santo como sacerdote, no santíssimo como sumo sacerdote, no santuário celestial. A crença que o nosso corpo é o templo do Espírito Santo e por isso não podemos comer e beber de tudo, né? A gente tem que comer e beber daquilo que faz bem. Então, o fato de termos doutrinas distintivas levam alguns a nos achar que somos uma seita. E o segundo motivo é porque nós cremos no ministério profético de Ellen G. White. Então eles acreditam que porque nós cremos em alguém, e aí vem aqui um erro que precisa ser corrigido, eles nos acusam de usarmos Ellen G. White como base doutrinária. E por isso somos uma seita. Porque não fundamentamos nossas crenças na Bíblia, mas numa falsa profetisa, segundo alguns querem afirmar. O primeiro que tem que ser considerado é o seguinte: a Igreja Adventista não fundamenta nenhuma doutrina em Ellen G. White. E você que nos assiste agora, pode pegar e dar um Google aí na sua casa e busca pelo livro Nisto Cremos. Você tem o PDF dele gratuito na internet. Esse livro Nisto Cremos apresenta as 28 crenças fundamentais dos adventistas. É tudo o que nós cremos como igreja. E você vai perceber que nessas 28 crenças estão essas doutrinas que outras religiões sistematizaram antes de nós e que nós abraçamos, e outras que a própria igreja desenvolveu através do estudo da Bíblia, sistematizou através do estudo da Bíblia. E você vai descobrir que nenhuma delas se baseia em Ellen G. White. Então é falsa a afirmação de que nós baseamos nossas doutrinas em Ellen G. White. Uma outra falsa afirmação é nós dizermos que os escritos de Ellen G. White estão no mesmo pé de igualdade que os escritos da Bíblia. Essa é uma falsa afirmação. A igreja nunca ensinou isso. Isso é importante, hein, pastor? É importante, porque até alguns adventistas podem em algum momento ter ensinado ou pensado assim. Perfeito. Os escritos de Ellen G. White não estão no mesmo pé de igualdade do que a Bíblia Sagrada. É por isso que nós somos uma igreja protestante tradicional e abraçamos dois princípios da reforma protestante, que é o sola e o tota escritura. O sola escritura, somente a Bíblia, e o tota escritura, toda a Bíblia. Nós cremos nisso. Então as nossas 28 crenças fundamentais se fundamentam na Bíblia, nenhuma em Ellen G. White. Agora, por que nós cremos que Ellen G. White é uma profetisa inspirada por Deus? Primeiro, porque a própria Bíblia diz que o dom profético estaria reavivado até o tempo do fim.
E você tem essa doutrina ensinada pelo apóstolo Paulo. E se você pega as três listas paulinas dos dons espirituais, 1 Coríntios 12, Romanos 12 e Efésios 4, você vai ter ali a lista dos dons espirituais e lá está claramente o dom de profecia. Você vai ter advertências do próprio Cristo contra falsos profetas no tempo do fim. Então o dom profético seria visto no tempo do fim. E quando a gente estuda o livro do Apocalipse, especialmente capítulos 12 e 14, você descobre de que a igreja remanescente do tempo do fim, ela guarda os mandamentos de Deus e ela tem o testemunho de Jesus, conforme Apocalipse 14, 12, 12, 17. E Apocalipse 19, 10 diz que o testemunho de Jesus é o espírito da profecia. Ou seja, o dom profético seria visto com a igreja remanescente do tempo do fim. E isso se manifestou em Ellen G. White. E por que nós a aceitamos? Porque ela passa em todos os testes que a Bíblia oferece para um profeta. Se a Bíblia me dá testes, pelo menos 5 testes, é porque eu tenho que provar os profetas. Então, quando a igreja pega esses testes e aplica ao ministério de Ellen G. White, ela passa em todos eles. É por isso que nós aceitamos. Então, o que são os escritos de Ellen G. White? São conselhos que Deus deixou para nós através de sua serva. E esses conselhos têm um objetivo: nos levar de volta para a Bíblia. Por isso, ela mesma declarou: os meus escritos são uma luz menor que conduz à luz maior, que é a palavra de Deus. Uma informação a mais, para fechar essa questão da questão de seita, esse tema, eu queria mencionar aqui, por exemplo, alguns autores, por exemplo, o presbiteriano Donald Barnhouse, o batista Walter Martin, o anglicano Geoffrey Paxton, são autores conhecidíssimos no mundo teológico. E todos esses que eu mencionei entendem que a igreja adventista não é uma seita, mas escrevem e ensinam ser ela uma igreja protestante tradicional. Algumas vezes, poucas vezes alguém me disse assim: ah, você é adventista, você é uma seita. E dos poucos que me disseram isso, eu perguntei: o que é uma seita? E 100% das vezes a pessoa que me acusava não sabia o que era uma seita. Então é muito perigoso nós sermos meros refletores do pensamento de outrem. Nós temos que ter identidade. Nós temos que buscar conhecer para falar com propriedade. Então, é por isso que é bom tocar nesse tema, para que as pessoas não fiquem com o que disseram por aí, mas que vão à fonte, né? Que vão buscar na fonte para encontrar de fato a verdade.